Entretanto, nós, há algum tempo atrás, fomos abordados por um empresário na área agroflorestal que nos lançou este desafio da problemática da dissolução da celulose. Pretendemos desenvolver novos solventes, mais amigos do ambiente, mais baratos, que consigam dissolver de forma eficiente material de origem vegetal, celulose, recursos agroflorestais, para produzir fibras com aplicação na indústria têxtil. A componente de inovação prende-se desde logo com a visão alternativa ao que está estabelecido na literatura. Na literatura foca um tipo de interações que é repetido exaustivamente e nós consideramos que essa visão está de uma forma errada. Portanto, uma molécula como a celulose, que é anfifílica, deverá necessitar de solventes anfifílicos para dissolver. E é essa abordagem alternativa que nós introduzimos neste meio.